Vamos dar uma volta aqui na estrada parque. Aqui é um lugar de se passear. Nada de velocidade alta. Na verdade, tanto nas ruas ou nas estradas, não se deve ultrapassar os limites, né? É igual o Carlos Gonzalez fez um vídeo, o Leandro Melo, piloto, também tem um, falando sobre câmera no capacete na moto ou na moto. Na verdade, muda mesmo o comportamento do motorista. Motorista em geral, tanto carro, moto, bicicleta, o condutor. Como o Leandro Melo falou, a pessoa quer fazer alguma coisa a mais. Mas na verdade a câmera tem que ser para registrar o passeio, né? E o pior de tudo, como tudo acontece, ao invés de ter uma campanha de conscientização, é bem provável de vir uma proibição da câmera, né? Porque como tudo gera em torno de arrecadação, aí daqui a pouco vai ter uma multa ao Tietê. Tá bem calmo. Aí vem uma multa, que é bem mais fácil, né? Porque aumenta a arrecadação. E como sempre o pessoal é radical, é mais fácil proibir do que ensinar o uso. É complicado. Porque o Leandro Melo estava fazendo só um comentário. Agora o Carlos Gonzalez já estava falando mesmo sobre caso de acidente, né? Já foi mais a fundo. Porque não é o caso. Muita gente põe a câmera para mostrar mesmo o que ele faz fora da lei, de proibido. E acaba gerando acidente, né? É igual, eu acho que a câmera seria mais ou menos assim, para você flagrar alguma coisa imprevisto, né? Ser usada pro bem. Igual ali, os dois ciclistas andando lado a lado. Se na verdade o certo é no canto da pista e em fila. Então quer dizer, nesse caso aí já serve pra educar alguém, né? Mas é complicado. Pode não ser o uso da câmera, mas muita gente dirige muito rápido aí nos corredores, na estrada, faz manobra arriscada, aí tudo condena a câmera, né? Igual nesse caso aqui, essa pista, essa estrada, ela é legal para se passear. Só que pelo fato dela ter bastante curva, tem muita gente que gosta de vir correr nela por isso. Mas ela nunca foi para velocidade, né? Sem contar que você pode encontrar um animal, né? Um animal silvestre.
Ele podia favorecer, né? Eu acho que não custa. Se o veículo tá numa baixa velocidade, tá vindo outro, não custa encostar. Mas também é aquele caso, né? Você não pode pressionar o outro motorista. Tá aí, a Estrada Park. Vou ficando por aqui. Valeu!